Gente, olha esse pet. Esse é um pet mais fofo do mundo, né, bebê? Olha que gracinha, gente. Que coisa fofa, né, bebê? Cadê a mamãe, bebê? Cadê? Ai, gente, é muito fofo. Muito fofo. Isso daqui, gente, é o Kiko. Deixa eu apresentar para vocês. É do meu filho. Olha que gracinha, gente. Ele é muito fofinho. O que foi, bebê? Olha como que é mansinho, gente. Olha só. Bom, você tem aquela psita assim, mansinha, que não vai bicar ninguém, que não vai machucar ninguém, né? Que você pode tirar da gaiola na hora que você quer. Nunca deixe sozinho fora da gaiola. Sempre, gente, que tirar da gaiola, fique perto. Igual aqui, eu tô aqui perto dele. Daqui a pouco eu vou ter que sair, né? Que eu vou buscar a criança na escola. Aí o que que eu vou fazer? Prender ele na gaiola. Não deixe ele sozinho, solto, não. Porque pode ir aonde tem lugar perigoso aqui. Entendeu? Na fiação. Pode se agarrar em algum lugar. Pode se machucar. Então não deixo, gente. Ó, tem cachorro aqui em casa também. Entendeu? Então é assim. Eu tô aqui, tô vigiando esse abençoado. Né? É, amor, por ter as asas, tá? Porque aqui em casa já fugiu quatro, gente. Na verdade, foram quatro calopsitas, né? Mas já fugiu a Agapone também, tudo porque não cortei a asa. Então agora eu tô ficando esperta, né? Cortando a asa. Oi, amor! Oi!